Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Aí eu tô aqui com uma bala de... Como que é o nome? De gengibre. Porque não tava saindo minha voz. Tava bem, sabe, cochichando. E pra sair assim, tô fazendo um pouco de força. Mas hoje tenho tanta coisa pra fazer e queria mostrar pra vocês. Então, ignorem, tá, minha voz. Talvez eu nem fale tanto nesse vídeo. Mas mostro pra vocês o que eu tô fazendo, tá? Não sei se durante o vídeo não vou perder a voz ou se vai voltar, tá? Então, tô tomando bastante água e eu não sinto dor. Só que daí, como eu forço demais, aí me dá uma dorzinha, assim. Então, tô aqui nessa produção, ó. Agora é 6h23. Falta só essa lateral pra mim acabar. Então, eu vou tentar acabar aqui e tentar fazer com que minha voz volte. Porque eu tenho dois vídeos para finalizar e um vídeo para começar no canal principal. E aqui mais esse, né? Então, bora lá o meu dia, tá bom? Então, depois que eu finalizar essa peça, eu vou parar para tomar café, tá bom? Então, tem que fazer as formas. E quando finalizar, os picozinhos eu vou parar para tomar café. Depois eu volto e faço as flores, tá bom? Então, bora lá. Meninas, é 8 e 9, tá? Meio com a minha voz. Ó, já fiz aqui as florzinhas e aqui as folhas. E a base também. Falta só fazer aqui o... Pôr etiqueta. Então agora eu vou tirar a foto e eu vou subir lá na sogra pra pegar as...
É 11 horas. Eu vario toda a casa, não vou passar pano. Vou deixar passar pano no final de semana aqui na cozinha, mas na sala eu nem tô ficando na sala. Ó, daí aqui eu bati um bolo. Que eu peguei uma receita da internet. Vamos ver se vai dar certo, né? Daí esse aqui vai leite. Normalmente eu nunca faço receita com leite, sabe? Aí eu fiz, vamos ver se vai dar certo. Eu quero que ele asse antes ainda de subir lá na sogra, tá? Eu não vou subir hoje tão cedo, vou subir mais só pra almoçar. Daí eu trago, eu coloco o forno aqui, porque esse forno aqui, ele veio com a instrução que não pode pôr, tipo, a tomada, eu acho que é nesse lado de cá, sei lá, aqui. Ó, a gente tem a tomada nesse lado. E é onde que tem o coisa, o respiro, né? Ó. Aonde, deixa eu ver, é desse lado aqui, né? Mas disse que não podia pôr, daí a gente não colocou, sabe? Porque esse lugar aqui tem um respiro, daí a gente vai ter que mudar de lado lá, né? Então, a gente, eu não asso ali por conta disso, que eu tenho medo que derrete a tomada. Mas eu vou tentar assar um dia, por conta que mais se sai aqui, né? Aqui é a louça que eu lavei, eu vou ter que organizar isso daqui que é do bolo, né? Que eu bati, então eu vou organizar isso aqui. Aqui na lavanderia tem roupa, olha aqui, eu deixei a sujeira pra eu falei. Tem roupa, batendo faz tudo na tanquinho. E daí, aquele pedido o sogro vai levar pra mim, esse toalho levar lá pra sogra. Então, tô lavando roupa. Lá na lavanderia e banheiro não limpei ainda. E aqui na área também não, ó. E meninas, tá vindo uma nuvem dessas bichinhas aqui, ó. Esses bichinhos bem pequenininhos, de noite não dá de abrir a janela. Que eles tomam conta da casa, sabe? No banheiro, então, nem me fale. Eu tenho que varrer aqui na área. Não sei se eu vou passar pano. O principal que eu quero é limpar o banheiro. Porque minou lá, esses bichinhos entram. E daí grudam tudo na parede, no forro. Eu vou ter que limpar até o forro. Se me empolgar à tarde, eu limpo o forro aqui na área também. Mas não é minha prioridade. Minha prioridade de tarde é subir lá na sogra e limpar a casa da sogra, tá? É 10 para as 12, ó. Tá prontinho. Eu vou pôr um pano aqui em cima, né? Uma toalha. Devo deixar aqui, tá? Então, pena tirei do fogo. Vou levar esse queijo também que eu trouxe ontem pra fazer o pão de queijo, né? E eu consegui finalizar, tipo, aqui dentro, né? E ali ainda tem duas maquinadas pra bater. E tá batendo ainda. Vou levar esse dali também. Limpei metade aqui do forro. Aqui fora falta a outra metade agora. E o chão, a lavanderia e o banheiro. Aqui dentro tá pronto. E eu ainda fiz um bolo. Se vir visita ali na sogra, tem um bolo.
Meninas, agora já é 5h30, tá? Eu acabei de. Olha, ignora então, porque não tá saindo minha voz. Era 2 horas, eu parei de fazer o serviço aqui embaixo, que eu tinha ainda que passar pano na área, lavar a lavanderia, tinha que ainda estender um pouco das roupas. Parei tudo que eu tava fazendo e peguei e subi lá na sogra pra limpar a casa dela. Eu desci pra baixo, já era 3h40, eu acho, quase 4 horas. Peguei, passei, limpei a lavanderia, tirei a água e acabei, né? Passei pano na área. Fui tomar banho e agora ainda tô com a toalha na cabeça aqui. Arrumei o chimarrão pra mim, tá? Então aqui tem, ó, meu chimarrãozinho, com a minha cuia que eu ganhei, né? Personalizada, ó. E aqui o bolinho, eu fiquei só com esses três pedaços, restando de pra sogra, né? Se vir em visita, daí eles têm, tá bom? Então, como. Segurei só isso aqui pra mim. Final de semana eu vou estar fazendo mais um bolinho igual a esse, tá bom? Então, ficou bem bom. Aqui a sogra trouxe pra mim as bacias que eu tinha levado. E aqui uma meia que subiu minha, que tava junto lá com as roupas. E umas bergamotas e uma toalha e esse bacio que eu levei pra ela. A casa tá organizada. Esqueci de levar o pano pra ela. Peguei uma hortelã pra mim, que eu pesquisei e disse que é bom hortelã, né? Então eu vou tomar um chá de hortelã hoje à noite. Tem a louça que eu não vou guardar agora, porque eu tô literalmente só o pó, tá? Então eu tô bem cansada, mas meu dia rendeu muito em questão da casa, né? Eu limpo só uma vez esse faxinão agora, só tô limpando uma vez, tá? Ainda mais que eu tenho que limpar a casa da sogra. Amanhã eu vou ter que lavar calçado, mas a sogra não quer que eu me molhe. Então eu não vou estar me molhando amanhã. Ó, daí aqui ficou assim. Ó, o banheiro eu também lavei, né? Limpei o forro do banheiro. O único forro que faltou foi da lavanderia, tá? Porque do banheiro eu limpei o forro, limpei as paredes, ponho esse joguinho aqui agora. Lavei o box tudinho, tá bom? E a lavanderia, como eu tava batendo roupa, aí eu não lavei, não limpei o forro. Mas é o que menos tava sujo comparado ao resto. E aqui eu limpei na outra semana, né? Mas ó, podem ver que já tem aqueles bichinhos de novo. E aqui na área também eu limpei, né, o forro. E aqui, ó, também, tá? Então, eu limpei o chão. As roupas estão lá ainda. Vou virar aqui para me despedir de vocês. Então, agora eu já vou me despedir de vocês porque eu vou secar o cabelo. Eu vou ir crochetar um pouquinho, né, porque hoje eu nem trabalhei quase. Então, eu vou crochetar um pouquinho. Vou secar o meu cabelo porque eu não posso pegar frio agora. Mas, ó, eu não sinto dor em nada, tá? A pessoa até tá preocupada. Não dói nada, nem a garganta dói. Agora, tarde, nem ela dói. Como eu forço pra falar, ela coça e dá vontade de tossir. Mas nem minha garganta tá doendo, sabe? Então, tipo, eu tô 100%. Só que não sai voz. Não, nariz, não escorre nada. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mesmo rouca, né? Eu vim gravar o vídeo pra vocês. Então, esse sacrifício, né? Tipo, me esforcei, na verdade, pra vir aqui conversar com vocês. E vou tomar o chazinho pra amanhã ter voz, né? Porque não vai nem sair vídeo no canal Crochê da Giz, porque tem 2 vídeos pra mim finalizar. Como que eu vou finalizar se não sair voz? Então tá, espero vocês no próximo vídeo. Um grande beijo. Deixe seu comentário aqui embaixo. Tchau!